Quatro passos para começar bem nas apostas esportivas. Paciência. Você tem que ser paciente. Isso aqui é um jogo psicológico muito grande. E o mercado, ele tira dinheiro dos impacientes e joga para os pacientes. Então você tem que ter muita paciência para poder conseguir fazer as melhores entradas nos momentos certos. Disciplina. Você tem que ser muito disciplinado. Porque vai vir muita tentação de recuperação de head, de jogos que você não se preparou e você acredita que dá para extrair valor ali, você vai perder dinheiro em vez de ganhar. Então tem que ser extremamente disciplinado para estudar todos os jogos que você vai trabalhar todos os dias, para fazer o que precisa ser feito sempre, né? Visão de longo prazo. Você tem que ter visão de longo prazo. O que você planta hoje, você não colhe hoje. Você vai colher daqui a 1 ano, 2 anos, 3 anos. Então se você não tiver uma visão de longo prazo, foi imediatista, você não vai conseguir. E perseverante. Você tem que ser perseverante, porque vai errar, vai tomar porrada no mercado, vai perder dinheiro, e se você desistir no primeiro entrave, você não vai saber nunca se você tem jeito ou não para isso, se você consegue ganhar dinheiro ou não para nisso, nesse mercado, né? Então tem que ser perseverante.